TDF. Podemos? Aí sim, Tafinha. Valeu. TDF Cash, número 28, convidado de hoje. Foi atleta, hoje é treinador, já trabalha já com formação há um bom tempo. E tem uma história bem bacana que nós estávamos conversando aqui antes de começar o TDF Cash. Eu tenho certeza que muita gente vai entender como é que funciona e tudo mais. E que eu tenho certeza que vai agregar demais esse bate-papo com todo mundo que tá aqui. Milton Duó, seja muito bem-vindo, meu querido. Obrigado, meu irmão. Muito bom estar aqui. Muito, muito bom estar com os pais, poder partilhar um pouco né, do, do conhecimento que a gente tem acerca do futebol, né, com o intuito de ajudar. Parabéns a você e a toda a sua equipe pelo trabalho que vocês têm tendo, principalmente estão tendo, desculpa, nesse ambiente que não é novo, né, que é o lar, está indireto direto no lar dos atletas, mas pensando aí sim em consegui-los melhorá-los para quem sabe performar no mais alto nível, né? Se não for no futebol pelo menos na vida. Boa. Só antes vamos falar dos patrocinadores aqui. Nós temos um total de quantos patrocinadores Tafa? <risos> <risos> Show de bola. Quem quiser incentivar a gente tá muito mais convidado, né? Milton, vou pedir para você contar a tua história é, e não de maneira resumida não, tá? Desde é lá do início da parte da formação. Depois, pelos clubes que você passou, tanto como jogador e como membro de comissão técnica. Fica à vontade, tá? Tá bom, obrigado. Espero que não cause que ninguém durma, né? Escutando. Eu, eu iniciei muito cedo jogar futebol, né? Meu pai era atleta profissional. Ele, eu nasci em Ponta Grossa, quando ele jogava no Operário de Ponta Grossa. É, sou, sou o filho mais novo né? do Milton e da Dona Isaura, que se conheceram num campo de futebol, os dois. Que legal. Bem bacana. E irmão do, do Marcelo do meu irmão mais velho, que foi atleta profissional também, treinador. É... Então ele até se formou atleta antes do que eu. Né? Ele nasceu em Londrina, na época que o pai jogava no Londrina. E daí, logo que o pai saiu do operário, nós fomos morar no interior do estado, Marechal Candor Rondon, e ali que eu comecei a dar meus primeiros passos na bola. Com quatro anos, comecei a jogar. Né, futebol de campo mesmo. Não sabia nem andar direito, né, bola grande, bem grandona, não tinha as adaptações que nós temos hoje em dia, né, era um, um número só de bola. Ali, com seis anos, sete anos, fui para o futsal e comecei a trabalhar dentro das duas, das duas modalidades, se assim podemos dizer. É, e com nove anos que eu tive minha primeira experiência fora de casa. Né? Nove anos já. <laughs> Nove anos de idade minha assim por viver nesse ambiente, né? Meus pais estarem é, muito acostumados com aquilo que talvez o futebol oferecesse. Com nove anos eu tive a oportunidade de jogar futsal numa outra cidade perto de Marechal Cano Rondon, que era Foz do Iguaçu. Perto, né? Muito perto, mas para uma criança de nove anos não parecia tão perto. Morava na casa do treinador. É, Passei um tempo ali, um período, foi um período curto, não foi um período muito longo, só para disputar realmente uma competição, mas foi uma experiência muito impactante para mim, porque foi a primeira vez que eu saí de casa. Tenho lembranças até hoje né, desse acontecimento. É, coisas que, que, que ali se desenvolveram ou fizeram desenvolver né, algumas capacidades algumas limitações também, né, talvez, é, entendendo o panorama todo, eu. eu, eu eu consegui, consegui perceber isso. Depois eu fui para Apucarana, junto com os meus pais. Meu pai foi trabalhar na Apucarana e eu, eu frequentava as, as escolinhas do Apucarana. Aí do Apucarana nós viemos para Curitiba. Eu jogava futsal no Maringá, morava em Apucarana, mas jogava no Maringá Clube. E a gente disputou uma taça Paraná, fizemos a final contra o Paraná na época. Paraná ABB, quer dizer. É, abrir um convite para poder jogar na BB, né? E ter uma bolsa de estudo no antigo colégio Bardão. É, você lembra? Tá ficando velho, não, não era, Ali <laughs> não, ninguém lembra. Não, ali é, ninguém lembra. era ali não. <laughs> e daí eu vim para Curitiba, meus pais vieram juntos, né? Meu irmão, meu irmão já jogava no Curitiba no campo. E ali começou realmente a minha vida no futebol, assim, de maneira muito mais inclinada, né? É, com a responsabilidade de estudar e jogar. Sim. É, isso eu desconheci um pouco porque eu não tinha essa rotina, né? E aqui em Curitiba que realmente começou. Estudava de manhã, é, eu saía do colégio, o Bardal ficava ali na Pedro Ivo, no centro de Curitiba, pertinho da Guadalupe, né? Então eu tinha que ir até o terminal do Guadalupe correndo, para pegar o Boqueirão o Centro Cívico, é, meio-dia e 15, eu tinha que pegar esse ontem. Senão eu chegava atrasado para poder almoçar lá no Paraná. Já estava no Paraná. E daí almoçava no Paraná, treinava de tarde, saía do Paraná e ia até o, até o hoje Clube Trash, né, Clube Amador aqui de Curitiba, de uma ponta a outra, que tinha que treinar no colégio. E dali saía para ir treinar na BB ainda à noite. Que ia é lá no Tarumã. Então, saía do Boqueirão, vinha para Santa Felicidade, Santa Felicidade ia pro Tarumã e de lá eu ia para casa. Você a morava perto. onde? Eu morava no Cristo Rei, perto ali do Hospital Cajuru. Pessoal, né? entender essa brincadeira deu 45 quilômetros. Olha, era longe, era longe, era longe. Mas motivado pelo sonho, naquela época parecia que não era tão longe, né? Hoje, assim, olhando... É, fazendo distâncias às vezes até mais curta de carro, né? Eu vejo que era, era muito longe. Então chegava 10 e meia, 11 horas em casa, cansado, tinha que fazer a tarefa ainda para para poder ir para a escola no outro dia, e seguir a rotina. Essa rotina aí durou aqui em Curitiba aproximadamente uns dois anos, durou um bom tempo. Naí, eu já tinha feito teste, avaliação no Paraná Clube, né? Tinha entrado no clube. Eu tive, não aguentei essa essa sequência de, de treinos, Eu acabei tendo uma lesão por estresse na rota. né? Minha rotula partiu no meio e ali ficou bastante em Quantos dia. anos você tinha? Tinha 15 anos quando isso aconteceu. 15 anos, uma lesão que não existia no futebol, né? Não tinha um protocolo de tratamento nenhum, né? Se fazia cirurgia, se colocava é, algum enxerto no osso, né? parafuso, é, se ficava engessado. Eu caí nas mãos da doutora Célia de Conte, graças a Deus. Chegou e até para um congresso na França, esse esse meu caso. E ela decidiu, optou por me deixar em, em engessado. Eu fiquei engessado quatro meses, até a coxa, da coxa até o tornozeiro, né? imóvel. Móvel não, né? Um garoto Sim. de 15 anos, eu troquei o gesso três vezes. Quebrei <laughs> né, o gesso, queria andar. E, graças a Deus, no final, quando a gente tirou o gesso, eu tava, tava totalmente calcificado, meu osso. E daí ali voltei pro Paraná, fiz a transição. Né? Tava perto dos 16 anos, mas não tinha virado o ano ainda, né? Eu nasci em fevereiro. É, voltei a jogar e ali as coisas daí começaram a acontecer muito rápido, né? Eu fui convocado para a seleção sub-15, graças a um treinador que me mudou de posição. Eu era eu era meia, né? E graças a Deus ele viu ali que eu tinha possibilidade de me tornar um bom zagueiro e me trouxe para trás, conversou comigo, rapaz, incrível. Olha, eu chorei hein? que estava me mudando de posição. Porque entendia que a minha posição era aquela que eu tinha treinado desde pequeno e que talvez eu poderia chegar em algum lugar dentro do futebol, dentro dessa posição. Não foi assim que aconteceu, ele acabou mudando de posição, acabou dando certo. Em pouco tempo, depois que eu retornei da lesão, eu fui convocado para a seleção sub-15 brasileira. É... Logo depois para a seleção sub-17, sub-20 e cheguei à seleção profissional também, uma vez. Mas antes disso, fiquei um tempo no Paraná. Subi para o profissional em 1996. Joguei quatro jogos. Né? É, subi com o treinador Antônio Lopes. Ele, ele me subiu num jogo contra o Goiás, mas acabei estreando num jogo contra o Corinthians, no antigo estádio Pinheirão. É, era, o, era o clube que eu torcia até então, antigamente. Bem antigamente. Corinthians? Quando eu era moleque torcia nesse dia nesse dia eu, eu parei de torcer né pro Corinthians <laughs> e minha mãe corintiana me ensinou a ser corintiano e eu, meu irmão acabei parando de torcer e lógico ali ali se incorporou mais um mais uma característica né dentro do atleta profissional onde não, você não pode escolher clube né para poder torcer claro se tem um clube mais querido no meu caso, esse, lógico, é o Paraná, porque vivi muito tempo dentro do Paraná. Morei dentro do Paraná, vivi muito tempo dentro do clube. É, fui convocado para todas as seleções representando o Paraná. É, daí, em 99, eu tive a convocação para a seleção brasileira é, sub-23, pelo técnico Vanderlei Luxemburgo, onde a gente foi disputar dois amistosos na Austrália. Que ano você é? Sou 7'9". 7'9". 7'9". Nossa, que saudade quando falava 79, tão novinho. Né? O tempo vai passando, né? Agora, enfim. Aí, eu, eu antes de, de, de ir para a seleção sub-20, eu tive uma experiência no Olympique de Marsella, né? 17 anos. Eu fui para a França. Estive lá durante um ano e pouco. É, acabei retornando. E aí é o que eu digo quando eu falei ali que quando muito cedo eu saí de casa, é, talvez algumas virtudes logicamente foram criadas mas algumas debilidades também né esse período na França eu tinha um contrato de três anos um contrato que mudou a vida da minha família né? por completo é, eu decidi voltar cumprindo um ano e meio um ano e meio de, de contrato essa época eu não tinha um WhatsApp né? não tinha <laughs> não tinha as possibilidades que se tem hoje mas eu não consegui enfrentar aquela situação ficando na França. É, quis voltar para o Paraná, tinha a possibilidade de voltar para o Paraná, eu quis voltar para o Paraná. Quis voltar para casa, para perto dos meus pais. Enfim, e ali, lutar de novo por um espaço dentro do futebol, onde, queira ou não, na Olimpíada do Marcelo já tinha trilhado um bom caminho. Né? E voltei para o Paraná, graças a Deus as coisas aconteceram. É, aí que eu tive as convocações Sub-20, fui disputar um Mundial na Nigéria, um Mundial de 99, onde a gente chegou só na semifinal, fomos desclassificados pelo Uruguai. Se tornou campeã a, a Espanha. Né? Na época tinha o chave já na, na seleção da Espanha. Que a gente chegou a enfrentar, perdemos 2 a 0. A seleção tinha jogadores maravilhosos, Ronaldinho Gaúcho, começando ainda. A minha primeira convocação para a seleção foi a primeira dele também. A gente sempre sendo convocado juntos. Juan Zagueiro né, da Roma. Que representou o Brasil em Copa. Júlio César goleiro. Fábio Goleiro. É, o Fábio, na verdade, conta até um fato aqui. O Fábio, na verdade, quem tornou ele titular na seleção fui eu, Seleção Sub-20. Eu e o Júlio César, a gente ia passear na cidade de Lago. Chegamos em Lagos, né, capital do Nigéria. Vamos dar uma voltinha. E aquela porta do hotel aquela porta que fecha sozinha. Aí o Júlio falou: Ah, espera um pouco, Milton. E eu soltei a porta. E ele deixou o dedo na porta. A porta bateu com tudo nos dedos dele. Quando ele mostrou os dedos, tudo vermelho de sangue. Né? Não conseguiu jogar mais nenhum jogo na Copa do Mundo. Eita, ó, boa participação. <risos> Acabei <risos> efetivando a titularidade do Fábio. Né? E o Fábio <laughs> fez uma Copa do Mundo sensacional, Sub-20. Defendeu o pênalti. E nesse tempo eu aprendi muito com o Júlio, muito, porque ele participava dos treinos, né? Ele, ele treinava com a gente na linha e era como se fosse um jogador de linha. Eu não era o titular da seleção, o titular era o Fábio Bilic e o Juan. Então, na outra equipe jogava eu e o Júlio, né? Porque ele não podia ir no gol. Rapaz, ele jogava tão bem quanto eu, né? Na linha. E esse cara nunca reclamou, nunca me apontou o dedo. Pelo que aconteceu, sempre alegre, sempre feliz. Incrível, incrível, incrível a, a reação dele com, com tudo isso. E ali surgiu, né? Surgiu não, porque o Fábio já estava na seleção. Né? As pessoas já conheciam ele. Mas ele fez um grande campeonato ali que, que firmou ainda mais o espaço dele dentro do futebol. E daí não sei porque que eu entrei nesse assunto, mas. Você tá falando da passagem pela seleção? é, né? Aí eu tava, tava, no Paraná, aí no Paraná Sim. disputei os brasileiros. É, em 98 cheguei a ser revelação do Campeonato Brasileiro. E foi meu primeiro campeonato assim onde eu fui titular mesmo. O técnico era o Otacílio Gonçalves, aí eu já tinha voltado pro sub-20, ido e voltado pro sub-20 duas vezes. Num jogo que o Paraná teve numa semifinal contra o Atlético em 98, não tinha zagueiro para jogar, o Otacílio decidiu subir me subi para jogar esse jogo, joguei e fiquei no elenco do profissional, onde tinha seis zagueiros. Eu era o sexto, número seis. Tinha muito cara bom. Né? O Paraná era rechado de bons jogadores. E acabou tendo uma uma oportunidade num jogo contra o Goiás, em casa. Os zagueiros estavam machucados, o time não estava vencendo. O Tacílio decidiu jogar com três zagueiros. Chegou para mim e falou: Negão, você vai jogar. E eu, beleza? né? Eu não, não, não trein, nem treinava. Nem treinava, mano. Nem treinava direito. Eu, como era o sexto zagueiro, não participava nem de coletivo. Geralmente treinava atrás do gol, com o Mar Feitosa me treinando. E eu falava pro Omar assim, falava, um dia eu vou ser capitão desse time. você ser capitão desse clube. Um dia eu vou ser capitão desse clube. E nesse. Nesse inteirinho, Tacílio me deu a oportunidade de poder jogar, nós ganhamos do, do Goiás e ali, me firmei como titular, né, 98, 99. A gente tinha um timão Paraná Clube, perdemos o título para o Curitiba em 99, né, mas era um, um timaço Ilanos Flávio, Ginaldo Vital, Washington, Fernandiniz, Regis, muita gente boa. Mas as coisas não aconteceram como, como a gente desejava. E daí, em 2001, fui para o Atlético Paranaense, sagramos campeões paranaenses, acabei saindo no segundo semestre, mesmo tendo contrato também de três anos com o Atlético, decidi ir para o Goiás. Fui para o Goiás, fiquei dois anos no Goiás, né, que foi um tempo maravilhoso, foi onde me casei com a Dani, né, onde a gente, a gente firmou nossa parceria de vida. Ali do Goiás eu fui para Turquia, a Turquia. Voltei dois anos depois por Vitória da Bahia, Vitória da Bahia, Inter de Limeira, Inter de Limeira, Fluminense. Aí fui para Portugal jogar no Marítimo e encerrei minha carreira no Trofense devido a uma lesão no joelho. E lá já comecei a estudar para tornar treinador. Já tinha isso na minha mente desde 18 anos de idade. Decidi que queria ser treinador depois que parasse de jogar. É, voltei para o Brasil, fiz os cursos da época aqui que eram necessários entrei no Paraná Clube em 2010 como observador técnico, depois como auxiliar da categoria infantil, depois da sub infantil, não sub 15, depois da sub 18, depois da sub 20. 2010 o treinador era o irmão, não era? 2010 não. 2011 então. É, 2011 ele foi treinador de sub 15. Foi. Antes ele foi coordenador. Antes ele foi coordenador, foi chamado para ser coordenador. Em 2010, vocês trabalharam juntos ali em algum momento, não trabalharam? 2010, eu acho que foi 2011, 11. se eu não me engano. É, 2011. 2010 eu entrei no Paraná. O clube estava numa situação bem difícil, assim, que tinha terceirização da base. Não, eu pergunto porque tem uma recordação no Ninho da Gralha, no CT? Uhum. De ter chegado lá e ter visto você e teu irmão. É. Eu tenho essa Dois, recordação no cabeça. Provavelmente 2011. 2000, comecinho. Agora 2008. só não lembro quem é que estava na beira do gramado, mas eu lembrava que tinha bastante grito. <laughs> isso, aí, isso aí. Com certeza, é, então estava sendo eu. É normal, né, Tafarel? Normal. normal, né? É, Tafarel foi meu atleta. E daí eu entrei em 2010 no Paraná, fiquei até 2014, aí fui para o Jaraguá disputar o Catarinense como treinador. 2015, J Malucelli fiquei dois anos no Jota. Daí fui pro Prudentópolis, 2016, como treinador no Jota. Fiquei como auxiliar treinador do 20. E a gente chegou a ser vice-campeões paranaense. Tiramos Curitiba, Atlético Londrina. Perdemos o Atlético na final. Esse time tinha muitos jogadores bons. O era dessa época, não? Quem? Juscelê, não, o um, um ano antes. Um ano, dois anos antes. Né? Com o Leandro Nils que eles foram, foram campeões ou vice? Não lembro. Acho que foram campeões, né? não sei. E nesse time aí, engraçado, esse time eram, tinha muitos atletas que não tinham sido aproveitados nem no Paraná Clube, nem no Curitiba, nem no Atlético. Muitos atletas, inclusive, estavam trabalhando já. Tinha atleta que era office boy, que trabalhava no McDonald's, ou trabalhava no mercado. Meninos que vieram com o sonho de ainda se tornarem atletas profissionais mas que as possibilidades elas tinham diminuído bastante porque eles tinham sido mandados embora desses, desses grandes clubes da capital e a gente conseguiu chegar na semi na semi não, na final né? é, fomos vice campeões e como eu falei para eles na, na final lá dentro da baixada não era demérito nenhum né ser vice quanta gente a gente tinha tirado do campeonato e quão bom eles eram por terem conseguido realizar aquilo. Eu, ali foi um time que ficou muito na minha memória. Tínhamos o Lucas Braga nesse time, né, que joga no Santos. Sim. Um menino que, para treinar dois períodos, eu fiquei conhecendo esse caso depois. Né, ele comia uma coxinha, tomava uma coca, perto ali do J. Marcelo. A gente não sabia né, que ele não tinha condições de almoço. Depois que nós ficamos sabendo, o clube deu. Deu refeição para ele, a gente não alojava atleta naquela, naquele momento. Aí, depois que foram dadas as condições, porque a gente conhecia que, que ele não possuía, nossa, foi um atleta que ajudou demais. Aí ele foi pro o Batel, indiquei ele pro o Batel, o treinador era meu irmão, acabou jogando, o empresário viu ele, levou a fazer tese no Luverdense, fez um jogo contra o Santos, na Copa do Brasil, foi comprado e graças a Deus tá com essa carreira lindíssima sendo construída hoje. Então, esse time, assim, foi um time que me ensinou demais, sabe? Um time que ele, ele saiu totalmente do padrão de, de caminhada dos atletas, né? Que é você estar tá estabelecido numa base e processo a processo, degrau a degrau, chegar até o profissional. Não, ali eu tinha atletas que estavam parados há muito tempo. Mas que tiveram pais que acreditavam, né? No trabalho... O trabalho que estava sendo feito, mas principalmente os seus filhos. Né? Foram grandes orientadores. E, e é incrível né? quando é potencializada essa, essa parte no atleta. Né? Quando o pai se junta ao trabalho do treinador, nesse caso. Né? Ajudou a gente demais, conseguimos chegar na final. Não conseguimos ser campeão mas conseguimos chegar. Daí eu fui para o Prudentópolis. Prudentópolis a gente alcançou a Série D esse ano. Depois, no outro ano, 2019, fui para o Cascavel, a FC Cascavel. Aí, 2019, final de 2019, eu vim para o Roupe, Convido do Marcelo Patim. É, cuidar da categoria Sub-16 na época. E fiquei acho que um mês no Sub-16, fui para o Ceará, a primeira divisão ser auxiliar do Adilson Batista, junto com o Ciro Leões. Depois, no outro ano, voltei para o trabalhei como gerente de futebol no REC, onde o Tafarel foi, foi meu atleta. Fiquei dois anos lá e, e de volta ao Hope novamente aí, já são quase dois anos. E aos sábados de vez em quando? Ao sábado de vez em quando com Mercês. Mercedes. Exatamente. Né? Não sendo aquele reforço, né mas gerando mais esforço, na verdade, para os companheiros, né? para poder ajudar dentro do jogo. Ah, Bom demais. Não, show. Eu até anotei aqui algumas coisas. Eu queria que você começasse falando, principalmente em relação à utilização do futsal como processo de formação. É que todo ex-atleta pessoa que trabalha na área que veio para cá que atingiu um sucesso que conquistou é comum ter o futsal na, na formação a gente fala que não tem não tem um estudo exatamente um estudo científico que pegou um grupo de atletas por 10 anos sim é, é muito difícil ter isso hoje no futebol mas o quanto tem várias histórias de atletas que como é que se começou futsal né? E você acredita que é a importância do futsal na formação do atleta como um todo? Eu acredito, o futebol ele mudou muito, né? Sim. Futebol de campo, antigamente se trabalhava muito, né? A parte coletiva, assim, dentro de um campo é difícil um menino pegar na bola, né? Você trabalhando num campo de mais de 100 metros. É... O menino pode ficar cinco minutos ali sem pegar na bola. Hoje, os trabalhos são muito voltados, né? Para o atleta ter o contato e relacionamento com a bola todo o tempo. Sim. Não estou querendo, dessa forma, dizer que é desnecessário o futsal na vida do atleta. A sim. minha iniciação foi, inicia foi essencial. Para mim foi essencial. Eu tive a oportunidade de trabalhar com as duas juntos, né? tanto com o futsal quanto com futebol. Eu lembro que meu pai perguntou se eu queria jogar futsal. Eu falei que sim. Joguei futsal até os 15 anos, né? junto com o futebol de campo. Só parei por causa da lesão que eu tive no joelho mesmo se não teria continuado. Marcelo Patim, por exemplo, jogou até os dezoito. É, eu, eu acredito muito no futsal. Assim, o futsal ele, ele desperta no atleta assim a parte cognitiva de uma forma diferente. Que é do campo, né? Do campo o atleta sabe que tem mais espaço, que tem mais tempo, talvez para tomar suas decisões. O futsal faz com que o atleta ele tome as decisões muito mais rápido, né? em todo lugar do campo se você perder a bola você gera risco né você pode oportunizar um momento de gol para o teu adversário então são coisinhas assim que queira ou não vai sedimentando e criando caráter de performance né, do atleta são tantas coisas que é, que é difícil a gente enumerar mas eu acredito que o futsal para minha vida foi essencial para eu poder me tornar jogador profissional sim essencial a segunda Segunda parte até que eu notei aqui, que tem a ver também uhum. com o futsal. É, que loucura essa lesão com 15 anos, hein? Que loucura, meu irmão. Essa foi, foi uma loucura muito grande mesmo. Eu, eu, só, eu só fiquei muito bem estabelecido porque meus pais me passaram muita calma. Meu pai e minha mãe. Mas uma lesão onde você não tem um protocolo de cura, de tratamento de cura, né? É difícil você lidar com isso, né? Onde cinco médicos não sabem se você vai fazer cirurgia, se você vai gessar, se vai colocar pino. É, o que, que vai fazer? A rótula separou, o garoto é novo, será que vai calcificar o osso? Então, assim, meus pais passaram uma calma muito grande. A orientação deles foi essencial. Essencial, assim. Em nenhum momento ficou na, na minha mente a dúvida, o questionamento se eu me tornaria atleta profissional. Os meus pais sempre falavam que eu ia ser jogador profissional. A lesão ela não foi uma, um ponto assim onde surgiu um novo parágrafo para ser escrito uma história. Sempre foi colocado como uma vírgula, né? E, e ali foi, a orientação dos meus pais foi foi brilhante, sabe, para poder lidar com aquela lesão. Acho que foi algo realmente do céu para poder instruí-los a, a poder desenvolver aquilo comigo de uma forma tão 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 sem carga sabe meu irmão como como eles conseguiram levar a gente acaba analisando né, também com várias histórias de pais é, os seus pais ainda eram da, do mundo da bola teu irmão também tudo mais isso que é difícil né? não, não é normal normal é quando o pai tem um filho Aí o, esse pai passa pelo processo do subir nove uma vez, pelo subir onze uma vez, pelo 15, uma vez, primeira lesão, primeiro contrato de formação, primeiro contrato profissional, primeira dispensa. Então, muitas vezes o pai passa isso por uma única vez. né E acaba sendo muito que na tentativa e erro. E, e a gente acredita o seguinte, é, é tentativa e erro. Né? E a gente acredita o seguinte, que nenhum pai quer o mal do filho. né Nenhum pai tem a consciência que é o mal do é. filho. Ele sempre quer fazer com que faça algo que seja positivo que ele consiga colher lá na frente. Muitas vezes não é a decisão certa, né? Exato. Mas eu não acredito que façam isso porque querem o mal. Fazem, com certeza, né? fazem querendo acertar. É, um tema que a gente acaba discutindo muito é a questão de excesso de treino, né? E, e assim tem uns que vão falar é, treino duro, jogo fácil, treino fácil, jogo duro. E a hora que vê, o menino com 11 anos está fazendo 10 sessões de treinamento de, por semana. E aí, a gente já sabe o que acontece. No curto prazo, não, não tem problema. Mas a conta chega lá na frente. né O é, que, que você dá de. Você hoje que está à frente desse processo, que você consegue organizar o ciclo de treinamento. Você está à frente da categoria sub-17 e 20 do profissional do Hope, E é legal no Hope porque tem essa integração. Né? Eu fui, eu, você não foi o do Brasil o é mais, sim. provavelmente foi um dos times que mais teve atleta jovem disputando uma competição profissional. É verdade. Até porque é o foco do clube dá oportunidade para esses atletas, né? Mas o que, que você, com a sua experiência que você tem, que você passa de ideia para esses pais, que muitas vezes faz com que o filho tenha duas sessões de segunda a sexta, por dia, mais três jogos no um sábado, mais três jogos no um domingo, futsal, campo, aí precisa do personal soccer, aí precisa da academia, aí precisa de tudo. Que que você me diz disso? Eu, eu, acho, eu acho não, eu acredito, esse ser o grande erro, sabe? Não só dos pais, mas do futebol em geral. Uhum. É, a gente vê, nós, nós, nós acabamos, principalmente no Brasil, acabam enxergando o atleta de uma maneira só física, né? E o componente físico é apenas um dos componentes do atleta. O atleta, ele é composto de outras coisas, né? Não, não não tem como treinar um atleta somente fisicamente que vai tornar ele totalmente apto para performar na mais, no mais alto nível Sim. o atleta ele tem que estar tá treinado emocionalmente principalmente tem que estar tá treinado depois de firmado as emoções que é algo muito difícil só vai ser estabelecido creio eu na, na, no terreno espiritual é, que se aprende em casa também tem a parte mental que vem depois. Aí vamos lá. A gente está lidando com um atleta jovem que está treinando, tendo sessão de treino, duas sessões de treino por dia, alinhado com a escola, ou seja, é um atleta profissional, né? Já tem a rotina do um atleta profissional, não tendo nem maturidade para poder encarar isso como trabalho ou, ou ter o retorno que o trabalho lhe daria, né? Nessa nesse quesito seria muito mais a parte a parte financeira. É, é um grande erro. É um grande erro. O atleta, quando jovem, ele tem que ser treinado emocionalmente e mentalmente, e espiritualmente. Esses são os principais treinos que o Lar tem que dar para o atleta. Para mim, o Lar ele tem que abastecer o atleta espiritualmente, que é o que é o terreno de tudo. O que, que é espiritualmente? Né? Não estou falando de religião. Estou falando da alma, da essência nossa, né? do nosso profundo que é desconhecido até mesmo por nós. Eu fui me conhecer com 43 anos de idade, completamente, saber quem eu era. Antes dos 43 anos de idade, eu achava que era um cara fenomenal. Aos 43 anos de idade, que eu não me permiti, mas sim as situações é, de fracassos, derrotas, é, de estar posicionado talvez num ponto de partida onde durante muito tempo fiquei, caramba, o que, que vai ser agora? E não consigo sair, não consigo desenvolver. Acabei me conhecendo. Poxa, que culpado sou eu, né? O que que levou, né, você, né, mano, a fazer a trilha do futebol? Será que foi o sucesso que você teve na sua vida? Será que foi o treinamento desde criança? Ou foram os insucessos, as dificuldades, né? O redirecionamento, onde você bate a cabeça na, na parede aqui por um caminho que você tentou tomar e só ali você enxerga e fala, poxa, esse caminho tá errado. É a mesma coisa com relação ao atleta. Tem amigos é, que, que. amigos não, um amigo especial, há muito tempo, que fazia isso com o filho também. E eu cheguei a falar para ele: há outras formas de você treinar o seu filho. E hoje é um menino que está desempregado, com uma condição técnica incrível. Mas porque ele foi treinado fisicamente, não foi treinado mentalmente, não foi treinado emocionalmente, porque nós somos seres emocionais. Né? as nossas emoções é que lê o mundo aí fora. Às vezes eu estou vivendo uma realidade aqui que as minhas emoções estão me transmitindo que não fazem parte da realidade. né? Às vezes eu, aconteceu um problema, bati meu carro vindo para cá, emocionalmente eu posso estar de uma maneira, num ambiente mesmo que aqui protegido, mas achando que pode acontecer alguma coisa com a minha vida, porque eu acabei de tomar um susto lá fora. E a única coisa que vai estabelecer isso é o terreno espiritual que é ensinado em casa, que é treinado em casa. Espiritual, emocional e, por último, mental, que daí sim tem uma participação do treinador e, e das demais pessoas fora de casa. Mas eu acredito que esse é o, é o grande erro do nosso país, principalmente, em achar que é, excesso de água vai, vai fazer com que a planta tenha suas folhas mais bonitas e gere mais frutos. Não é isso, né? Não é isso. Eu joguei com a Depoju na Turquia. A Depoju é um jogador nigeriano. Disputou a Copa do Mundo em 94, se eu não me engano, e ele jogou no Real Madrid, ele jogou com o Ricardo Rocha. Lá ele repetiu uma frase do Ricardo Rocha que aqui no Brasil é vulgar, né? Mas impactou sendo ouvido através da boca dele, muita água mata planta, ele falando em português. E é isso que acontece também com, com, com os nossos atletas. Às vezes os pais, tentando fazer o bem, como você falou, mas coloca o menino para fazer tudo. E estuda. Logo depois do estudo. Vai lá, tem mais uma rotina, depois treina, depois tem outra rotina, depois vai para a academia. Não é isso que vai formar o cara como atleta. Não é isso. A, a, a faculdade da alma é a vontade, a ignição. A chave de ignição de qualquer veículo do mundo é a vontade. Se o um menino desde pequeno, né, está sendo ensinado a se tornar atleta, a vontade dele que é a ignição, que é a força motora que vai fazer ele mesmo diante das dificuldades continuar, por um momento ela vai se vai ser vai ser perdida. E daí vai ter que ser os pais lutando para aquele menino não perder a esperança, não perder a força, porque lá atrás isso já foi usado. O tanque está vazio agora. E daí, os pais que vão ter que injetar, injetar ânimo no menino, injetar ânimo no, no atleta, porque não passou em teste, porque nada dá certo. E essas dificuldades são ótimas, porque é, elas criam o caráter de um cara que realmente vai se tornar atleta. Né? E, e, e esses desafios de, de fracasso são que que nos impulsiona a buscar os nossos sonhos, pelo menos é o que eu acredito, né? E foi assim comigo. É, mas se a gente ficar preenchendo a rotina das nossas crianças com um treinamento é, da parte física unicamente, uma hora vai ser pedida a parte emocional, a parte mental. E o que que foi treinado isso antes para que o atleta possa sustentar? a corrida pelo sonho dele nada então os pais né? eu falo isso porque eu sou pai também meus filhos querem ser atleta um já é mas como foi difícil é, é o, o meu filho quando ele decidiu eu quero ser jogador de futebol decidiu só depois que eu parei de jogar enquanto eu jogava ele não queria ser né eu nunca empurrei para ser meu esposo tinha mais vontade que ele se tornasse atleta de futebol do que eu. Quando eu parei de jogar, um ano depois ele veio, poxa pai, eu quero ser jogador de futebol. Falei, você quer, então vamos. Então vamos. Então assim, é... não que a gente a gente sabe que é bom para os nossos filhos, né? É bom você manter o seu filho fazendo atividade física, às vezes pode ser no futebol, mas não exigir que aquilo ali já traga um resultado satisfatório para você pai daquilo que seu filho faz. Há uma idade em que ele tem que se divertir mesmo quando eu fui com 9 anos sair de casa, para mim era diversão aquilo. Eu não via aquilo como como trabalho, via como diversão. Sim, a minha infância foi maravilhosa. Em todas as partes da minha infância eu me vejo jogando futebol, mas porque eu queria, não porque era obrigado. Então acho que isso daí é parte essencial sim para para trilha do atleta. É. Ah. Gostou. Sim, desse final aqui, hein? Gostou, Tafinha? Aí é bonito. Até e quanto à parte da própria formação, você de maneira direta e indireta trabalhou com muito atleta. Seja como atleta ou seja como treinador. Né? E independente, com certeza você auxiliou na formação de muita gente, tanto quanto muita gente auxiliou na tua própria formação. Né? Nós falamos sempre muito da, dos quatro pontos da formação, que é a parte técnica, tática, física, comportamental e aí entra na parte comportamental, que é espiritual e tudo que Perfeito. O que nós estamos falando. E e a, nós vamos lá na raiz, né? Muitas vezes o pai não entende o quanto que uma derrota faz parte do processo. É claro que nós não queremos formar um atleta derrotado, que não tenha sangue, que não tenha vontade, que a hora que ia é perder o jogo, tá ali jogando um joguinho no, no celular. E isso dá vontade de dar um pé na orelha, né? Isso aí <laughs> Jogar você já, longe, você né? já dá vontade de ficar maluco, né? É, mas pro atleta é, faz parte do processo. porque que a gente sempre diz sobre isso, Milton? Que é o seguinte: se eu chegar pra falar com você assim, ó é, qual que foi o momento, e eu sei qual que foi esse momento, porque você, a gente tava falando aqui antes, mas qual que foi o momento que foi marcante na sua vida que como se fosse um ponto de, de inflexão? A gente, qualquer ser humano, você não vai lembrar dos títulos, você não vai lembrar das vitórias, você vai Verdade. lembrar de um momento de desafio. Verdade. Você vai lembrar daquele momento que fala, poxa, eu cheguei no momento que eu não sei se eu estava no fundo do poço, eu não sei se tinha outra saída, eu não sei. Mas é aquele momento que me fez dar o próximo passo e evoluir como pessoa, como profissional e etc. Os atletas são a mesma coisa. Independente de qual categoria do atleta, se você chegar para ele e perguntar qual foi o momento de desafio teu. Ele não vai lembrar daquele jogo que ele ganhou de 5 a 0 Concordo. Ele vai lembrar de um dia que o time dele perdeu porque ele foi fazer um passo pelo meio e tá cansado de saber, Milton sempre fala, não passa a bola pelo meio. <laughs> não passa a bola pelo meio. <laughs> e aí ele vai faz o passo no meio, cara, o time vem no contra ataque e faz um gol. Ele lembra disso. É né? verdade. E os pais não conseguem entender o quanto que isso faz parte da formação, né? Não conseguem. É... Nós, como seres humanos, né, a gente não consegue entender. Legal você usar isso como ponto de inflexão, né? Ou seja, você tá na curvinha aqui, né? E esse ponto ou te faz desenvolver ou te faz regressar. Mas é, é um ponto é um ponto necessário na nossa vida. Na vida do, do menino também, é, da criança. Né? É importante perder. Né? A vida mostra que a gente só consegue é, conhecer o, o, a virtude depois que... Que nós os tornarmos é, insuficientes. Ninguém se torna forte nascendo forte. É, as pessoas se tornam fortes sendo fracas. É, pessoa humilde, pessoa soberba, quer dizer, de tantas derrotas que vai tendo na vida, vai se tornar humilde. Né? A humildade ela não é alcançada porque você só teve êxito na sua vida e nenhum tipo de frustração. Então, na vida do da criança... É necessário isso. Meu Deus, como é necessário. É claro que o pai não vai lutar para isso. Não digo para o pai lutar para que seu filho seja frustrado. O mundo dá conta disso, porque o mundo é ruim. É cruel. O mundo é cruel. O mundo o futebol é muito cruel. O mundo vai fazer esse trabalho. Né? O que, que nós temos que ensinar aos nossos filhos? Como esses dias eu estava orientando uma mãe, não faz tempo já. Ela compartilhou comigo que o filho perdeu, foi pro quarto, trancou o quarto, não quis falar com ninguém, tinha um compromisso para ir, a família ia e ele ficou no quarto. Eu falei, tem equilíbrio das coisas, né? Primeiro nós temos que melhorar a pessoa para poder melhorar o atleta. Então, vamos lá. Você perdeu, né? Você acabou perdendo, você é, perdeu o jogo. O atleta, é claro, ele pode ficar triste, mas mas não é que ele vai ficar sem conversar. Não é que ele vai deixar de se relacionar com o pai e com a mãe, vai deixar de responder as perguntas. Não é que ele vai entristecer o ambiente por causa da derrota dele. Né? É aquela questão das emoções. Aí a emoção a gente tem que ensinar e treinar os nossos filhos a estabelecer as suas emoções. Você perdeu, não quer dizer que está tudo errado. Não quer dizer que a mãe tem que ir para a cozinha em vez de tinha um jantar da família, não podemos ir jantar porque o meu filho perdeu o jogo. Meu Deus, aí a gente tá criando um mini rei e não um filho. Tem que aprender a lidar com a derrota da melhor maneira, do pior jeito, mas da melhor maneira, daquilo que depende da gente. Então, acabou perdendo, perdeu, mas o ambiente familiar, ele não pode ser Denegrido de nenhuma forma, né? vai conversar com o pai do mesmo jeito, com a mãe. Pode não estar tá expondo os seus dentes de uma forma como você vence. Ok, ok, mas não vai deixar de ser educado por conta disso. Se o programa era ir comer um pastel, tomar uma cana, um caldo de cana. Eu, como é bom, né? meu oh, Deus, que é, delícia! É isso. Vai, vai, Sim. vai fazer isso. Né? E, e o que, que a gente tenta ensinar? Que a vitória ela tem marcos interessantes e importantes, mas daí a gente já está ensinando o nosso filho que ele vai ser mais amado se ele vencer, porque quando ele perder, não vai ser tão amado. Tinha um pai que levava sempre o filho, quando fazia um gol, jogava bem, para ir comer. Não acho errado, tá mas tem que ter o cuidado. Que a gente pode estar ensinando ao filho que quando ele fizer o gol ele vai ser amado. E não precisa ensinar isso. Quando ele for jogador profissional, ele vai aprender isso muito bem, né? Quando ele é amado pela torcida, quando ele vai bem. Quando não vai bem, é odiado. Mais ou menos assim que funciona, porque o torcedor é passional. Agora, dentro do ambiente familiar, ele tem que ser treinado emocionalmente, mentalmente, espiritualmente, que é o terreno de todas as coisas. E nisso, principalmente, que foi o que eu falei para a mãe: não pode ele ficar trancado no quarto não a derrota então é de todo mundo vamos participar em família dessa derrota ele pode estar mais calado a gente respeitar o silêncio dele mas não quer dizer que o programa familiar ele tem que ser totalmente mudado alterado por causa de uma derrota não é a derrota a ideia matriz do segmento e de um novo dia não é isso se nós estamos ensinando isso para criança a gente não está estabelecendo ele emocionalmente em absolutamente nada a não ser na vitória e quando a vitória não vier que atleta que ele vai ser. Um nada também. Então, os pais tendo isso, porque os pais têm essa maturidade da vida, tem que ser ensinado. A gente começa a colocar a parte, né, o atleta de futebol da vida cotidiana, sendo que o futebol faz parte da vida. Faz parte da vida. Você está formando seu filho ali. Quem talvez pode cobrar, né, em algumas questões dependendo da idade do atleta, é o treinador. Que é a autoridade máxima. Autoridade máxima dentro de campo. Esse cara pode cobrar. Agora, a família é responsável para poder estabelecer, principalmente a parte que compõe as questões mais importantes do atleta. Então, é, é nessa ideia que eu me firmo, sabe, mano? Eu, eu acredito muito nisso. E quando esses componentes, esses, componentes, não, essas, esses dois lados trabalham juntos. Nossa, os resultados não tem como ser resultados bons para o atleta. Eu tenho citado nas palestras, Milton, é, o quanto que realmente uma derrota faz o atleta evoluir, dar esse próximo passo. Até porque ele faz esse momento de reflexão e fala o que eu poderia ter feito diferente, o que poderia ter feito melhor, o que, que eu posso fazer para melhorar. Né? O, o, e só fazer um parênteses, como eu gosto essa pergunta, sabe? Quando alguém, um atleta principalmente chega para o treinador e fala o que eu preciso fazer, como que eu posso melhorar? aí um volante que não coloca a bunda no chão treinador gosta que coloca a bunda no chão fala cara é o seguinte coloca a bunda no chão aí o atleta fala entendi aí no próximo treino ele vai e coloca a bunda no chão aí o treinador fala ó transformei ó fiz olha aqui ó, consegui dar orientação e o menino faz uma coisa que é o óbvio só que o óbvio só é o óbvio quando alguém diz pra gente né e, e a só que sempre precisa, e os treinadores eu, eu acabo dizendo que os treinadores eles ficam felizes pra caramba quando o atleta vence, você falando do Braga aqui, você participou da formação dele você contou o um caso da coxinha da Coca-Cola ele foi é, venceu, tá indo bem pra caramba, e não tem nada a ver com parte financeira Exato. não tem nada a ver, nós estamos falando com o desenvolvimento do ser humano como um todo e não tem nada a ver com parte financeira tem certeza que você não ganhou um real por causa disso. Exato. Não é? Exato. E aí o que o pai não entende? O pai, quando o treinador muitas vezes está dando uma orientação, ele acha: ah, esse treinador está de sacanagem com meu filho. Exato. Esse treinador <laughs> não gosta do meu filho. Esse treinador não sei o quê. Né? E aí fica preocupado porque perde. E é isso que a gente está falando. Perdeu o jogo. Nossa! Acabou o mundo. Eu entendo o porquê. Atletas e treinadores. Aquilo é, é a vida deles, né? Isso é a vida de vocês. Vocês é, rodam o dia inteiro em função daquele momento, né do jogo e tudo mais, né? Aquilo é importante é para vocês naquele momento. Mas depois que passa, acaba virando história. E o que vira história, nós vamos levar sempre com aprendizado, muitas vezes, na questão da derrota. E eu falo isso. Quer ver? Eu vou perguntar aqui, para quem tá acompanhando aqui, tá o Brunão ali. Brunão, que ano que você nasceu? 98? Quem foi o campeão brasileiro de 2008? É. 2009. Foi São Paulo? É, e tá da velho, e, tá, e, velho. tá velho, Tafarel. Tá é. <laughs> e da Série B? De 2009. Não sabe? Só quem foi campeão de Votorantim em 2012, Tafarel? Ah, esse aí foi um fenômeno. <laughs> foi Curitiba, né? Curitiba, foi Você foi campeão, não foi? Foi engraçada essa história que parece com, com o começo do Milton. O Milton, a estreia dele, foi contra o time do coração. Meu primeiro título, por base, foi contra o meu time do coração. Mas, ó, agora eu vou fazer um parênteses aqui. Ah, que legal. Já que você é. comentou isso, eu vou fazer um parênteses. Tafarel, baiano. Tem cara de baiano? Meu Deus, não tem cara. De baiano. Não, não. Eu pensei que era sueco não. quando eu vi ele a primeira vez. Tafarel, <laughs> Tava... baiano, zagueiro, tá? Torce pro Grêmio. Começou no Laranja Mecânica. E, se, e fez a formação no Curitiba e, e oh, esse cara é mil e uma utilidades raridade é raridade né <laughs> é mas por que eu usei o exemplo do campeão de 2012 do Votorantim ele lembra eu lembro porque a gente participou porque aquele foi fez parte do momento mas também tenho certeza que os meninos do Grêmio em 2012 que perderam o título do Curitiba lembram mas para quem tá fora não importa só que isso, o que, que aconteceu? Daquele time, inclusive aqui do, do Tafarel, tem jogadores, o, o Carvalho acabou de ir pro Braga. É, nós estávamos conversando, é do, do, da categoria dele. Uhum. Para ele foi importante. Alguns meninos do Grêmio. Quem que, que deu sequência a Tafa? Os 9-7, principalmente ali. Eu acho que tem o. Eu não sei se o Jean-Pierre estava nesse, nessa, nessa, nesse, Jean nesse campeonato. Mas Jean-Pierre 97, tinha o Nathan que era o volante deles, que eu acho que chegou a jogar no profissional do Grêmio. Não, mas vamos usar só o exemplo do Jean-Pierre. Acabou. Então, se ele participou ou não, mas. E o Jean-Pierre ainda tem outra particularidade, né? Toda a dificuldade que ele teve com questão de saúde e tudo uhum. mais. Mas ó, o contexto é: importa para quem tá ali naquele momento. Exato. Mas não é o que acontece que vai determinar se o atleta vai chegar na alta performance Exato. ou não. É o que ele faz a respeito do que acontece. Porque vitória, derrota, vai acontecer com todo mundo. É o que ele vai tirar de aprendizado sobre isso, né? Exatamente. Eu concordo plenamente. No Hope, eu tenho a possibilidade ali. Foi o primeiro clube que eu trabalhei no futebol que me deu a possibilidade de trabalhar em estrutura do atleta. Isso é né? perfeito. É, e ali é uma frase que nós utilizamos, né? Nós não olhamos para a estrutura. Não quer dizer que não andamos, né? Mas nós olhamos para a estrutura aquilo que forma o atleta, Perfeito. é aquilo que faz com que o atleta, mesmo passando por momentos de dificuldade e vai passar porque o jogo é um caos, onde a gente não consegue prever, tentamos no treinamento através daquilo que a gente faz prever o caos do jogo, mas a gente não chega nem perto muitas vezes, né? Como que você vai preparar os atletas para tomar as melhores decisões dentro de uma situação de pressão? seja no sub-17, 20 ou profissional. Se não for tentando fazer com que de uma maneira organizada a gente simule o caos acontecendo. E claro, colocando pressão mental, emocional para que eles possam desenvolver as melhores decisões, porque se fazendo isso no treino com esse tipo de atmosfera que a gente não consegue repetir no treino, a atmosfera de jogo, é uma atmosfera totalmente diferente, né? Eu eu tinha eu durante seis anos comia a mesma comida antes do jogo. Minha rotina era muito clara. Se eu mudasse, eu tinha dor de estômago. Até mesmo a mesma cueca jogava ou não? Não, graças aí, não, a Deus, não. isso. Isso não. <laughs> Mas assim, com relação à comida, é, tomar meus cinco litros d'água, litros d'água nas 24 horas que antecedia o jogo. Caramba. Eu tinha que fazer isso. Me fazia muito bem. É, as horas de sono, né? É, eram coisas assim. Tinha que comer meu carboidrato antes do jogo. Aí, em Portugal, puxa, era muito comum a gente jogar de manhã. Né? Então, tinha que, tinha que comer logo cedo, no café da manhã, às seis e meia, sete horas. Eram coisas que faziam parte da, daquilo que eu conhecia que dava certo. Então, entender que. que que esses momentos são, são, são componentes essenciais assim para você poder formar o atleta é, de uma maneira muito mais muito específica assim a gente fica preocupado em formar o, o, o menino o nosso filho tirando ele a parte parece que muitas vezes até da família eu já vi pai mãe tratando o filho que tem um potencial é, talento para se tornar atleta diferente dos outros dois ou do outro filho, não sendo tratado melhor, mas de uma maneira muito diferente. Né? Vai fazer mal para atleta, vai fazer mal para atleta, vai fazer mal para o menino, para a criança. Então, o ponto fundamental dessas coisas realmente é saber que o pai ele tem um papel fundamental na vida da pessoa. E o treinador ele tem um papel fundamental na vida do, do atleta, mas o que se estabelece está muito na dependência daquilo que foi treinado antes desse atleta chegar nas mãos do treinador. É, e nessa parte de treino ainda tem um ponto interessante, né, na, em relação ao treino para o jogo. Né. Tem muito atleta por não ter essa estrutura é, psicológica, por não ter esse acompanhamento, por não ter esse auxílio. Um atleta com cinco minutos de jogo, aí né, ele vai lá e faz uma finalização errada. Né? Que se tivesse três gols para cima, batia no um travessão ainda. De tão <laughs> para cima que ele bateu, né? Só que aí ele se abala com isso. Sim. É quando eu falo que não é o que acontece que vai determinar, e sim o que você faz a respeito de, do que Perfeito. acontece, que é justamente isso. Porque tem atletas que vão se abalar e ele já fala, poxa, comecei mal, agora vou mal durante todo o jogo. Exato. Tem atleta que já ressignifica isso rápido, já vai pro próximo e fala não você faz parte vamos estamos esquentando vamos embora perfeito é. eu vivi eu vivi um, uma escravidão durante anos como profissional que achava que a primeira bola do, do jogo tinha, tinha que ser boa senão os outros 100 minutos não ia jogar bem isso é escravidão é escravidão imagina eu estar tá lunático pela primeira bola que eu não estou falando que é importante mas Sim. como todas né é, eu dar sequência no, no jogo, porque se eu ali errar, tá determinado os outros 99 minutos, né? Eu digo 99, porque sim, tem sim. as acréscimos, né? Errado, né? Uma escravidão que eu fui me libertar depois, com, com, com muito tempo. É claro que você assistindo, né? Meu pai assistir, meu pai falar, poxa, primeira bola, ele acertou, beleza. Quer dizer que vai... Aí é uma coisa, né? Você tá assistindo o jogo, agora você lá de dentro achar que é isso... É determinante, concordo plenamente contigo. Quantos anos seu filho tem? 19. 19 anos, a Sara tem 13. Luan, 19, Sara, 13. Ele estava no dia do laranja lá, não estava? Não, lá é o. Não, Matheus. Matheus ah. dual. Matheus tem 22, 23, 9, 8. Go Bruno, 19, 8. Mateus é 9,8, tio. Isso eu tenho certeza, pai. <laughs> então, pô, <laughs> só, o sobrinho dele, cara. <laughs> Mateus Ei, é 9,8. Isso. Nunca fui bom em ciência. Eu sei porque eu tô ficando velho. Ei. Você é 9,8 também? Parece um aquela sete? entrevista do Marcelo, né? Você é que faz aniversário tal dia, Marcelo? Não? Não faço? Meu Deus é, você... <laughs> Não, você faz sim. Aí eu falo, não? Faço Não. <laughs> Faço, não. Eu lembro da seleção brasileira, se eu não me engano. É... Era. Estreia, Estreia da Copa? Não. Ele Marcelo. Tá assim... não. Marcelo, no primeiro <laughs> jogo dele como profissional, estava em campo. Sério? Fluminense e Vasco. Perdemos pro Vasco 2x0, dois, dois gols do baixinho. São Januário. Que coisa linda, tem história pra contar. Eu, hum. eu também falo muito com os pais. que assim, tem toda uma base. O pai é fundamental, principalmente na questão do apoio, né? se seu filho quiser ser jogador de futebol, apoia de maneira incondicional. Tanto quanto se ele não quiser ser jogador de futebol, apoia de maneira incondicional. Porque se já está difícil com todo apoio possível, imagina uhum. sem. É. Imagina contra. Né? <laughs> Nós falamos muito sobre cancelamento, né? Na internet tem esse tem essa esse termo. Uhum. A pessoa foi cancelada. Ela falou alguma coisa, vem a opinião pública e massacra essa pessoa. Só que muitas vezes a gente vê que o cancelamento começa em casa mesmo, né? É, e também não vejo com maldade. E esse cansamento vem de um pai, vem da mãe, vem do um irmão, mas quando vem de um pai e de uma mãe, ele vem muitas vezes porque não quer ver o filho sofrer. Sim. Ele, ele não quer que ele passe pela, pela, pelos processos, né? pelas etapas Exato. do processo, mas é que faz parte passar pelas etapas do processo para se consolidar. Oh, se, faz, que... se faz, se né? faz. Os processos, eles são, são essenciais na nossa vida. E se a gente pula ele, é... não... Quando somos direcionados por algo bom, a gente vai ter que voltar àquela etapa que nós pulamos. Uhum. Se for direcionado por algo ruim, não. Você pode ir pulando os processos até o final da tua vida e lá talvez você vai ver que tudo deu errado ou antes. Mas se formos direcionados pelo bem, estou né? falando entre bem e mal, coisa que eu acredito muito, é... você vai, de uma maneira, voltar àquele processo que você acabou pulando. Senão não vai ter como ir para frente. Não vai ter como ir pra frente. E, e assim, o, o que eu amo no meu trabalho é, hoje, é isso. É, o Roupa, ele me dá a possibilidade de eu poder conhecer os atletas. É claro que em algumas maneiras, de alguma maneira, de alguma forma, cabe errando. Claro, né? Eu sou, sou um ser humano tão falho quanto os atletas. Mas é incrível como eu posso aprender. Né? Talvez num, num uma estratégia que eu tinha com o atleta de poder melhorá-lo né, através é, de um tipo de comunicação eu vi que não foi para frente com o outro eu posso fazer diferente né e assim eu aprendi mais os atletas é incrível nenhum tem um, um, uma, uma formação padrão né não tem como tratar todos como um gado né da mesma forma e, e dentro disso o aprendizado, principalmente para o treinador, é muito grande. Assim, eu vejo o quão pequeno eu sou diante dos tantos grandiosos sonhos que eu estou que eu à frente comandando. Pedindo realmente a misericórdia de Deus para que eu, eu não venha os meus erros, que vão acontecer e que acontecem, e que sempre acontecerão, eles não sejam determinantes na vida desses desses meninos, né? Mesmo aí eu tratando com um menino de 20 anos, para mim é menino, tem idade para ser meu filho, mas é menino que ainda não estão formados em todas as, as áreas da vida, né? é, Então, assim é, é um desafio grande. Eu entendo que para os pais também, por isso é importante o conhecimento, né? O conhecimento nesse sentido que não vem através de de ver o que, que vai acontecer, faça em casa, mas através da busca, realmente, como você até possibilita, meu irmão. Antes de falar do desafio que você passou aqui ano passado, uhum. já indo para a parte das perguntas, que ó, resenha fluiu, já viu. Fluiu? Há é. Muito tempo já? Já foi uma hora. Rapaz. É, mas assim que é bom. Coisa quando, boa, quando do... você não... coisa boa vai rápido. Fazer um comentário só aqui. Uhum. Pro... Lepa sempre aos sábados, no Mercedes. Ele levava alguns meninos Que estavam parados Que estavam precisando ter uma Pra, pra... correr uhum. né? Vamos falar assim Aí chegavam os meninos com 17, 18 anos lá E eu falava assim, tudo cabeçudo Vem cá, vem cá meus garotinhos Eu, eu lembro, tem uma cena Lá no Mercedes, eu pegando eles no canto Eu falei, vem cá os três Qual que é a regra básica de se jogar aqui Aí os meninos Tem que é, tocar e sair Procurando espaço Eu falei, não tem que. É dois toques na bola. Não. Eles mas Já estavam já bravos assim. Qual que é a regra? Eu falei, a regra é muito simples. Você domina a bola e procura o Lepa. Essa, <laughs> essa é a regra. Perfeito! Não importa, Perfeito. amigo. Não importa se você tá vai. estar na... tá escalado. Você <laughs> vai estar tá escalado no próximo jogo. Não importa se você tá na lateral, se ah, você é. tá na zaga, se tá no meio, no volante, não importa. Dominou, procura o Lepa. Rapaz, joga? Pode cara. jogar no vazio, que não tem problema. E ali mesmo, quando jogava, sabe que o Marcelo foi o jogador que eu mais joguei junto. Ah, né? é? Eu e, não ele, sabia. e ele também comigo. Jogamos em quatro clubes juntos. E quando ele morava. Na, quando uhum. eu estava no Olympique de Marcelo, ele estava no PSG. Uhum. E assim, eu me sentia muito sozinho. Né? Então, hora o ou outra, eu ia para Paris para poder ficar na casa dele. Morava ele, o Rodrigo Batata. Passar ali um tempo para poder matar a saudade do português, das pessoas, né? É, do Brasil. E, assim, o Marcelo, mesmo quando jogava, ele, ele queria a bola todo o tempo. Nesse <laughs> zagueiro eu tinha que conectar toda hora nele. Mas ali no Mercedes é incrível, né? E o homem ainda sabe fazer gol. Então é bom que dê a bola para ele mesmo. Tá bem, né? Tá treinando. Tá bem. Fisicamente né? tá bem, então vamos jogar a bola pro homem. E né? eu gosto que ele. Eu vou no jogo, ele me escala. É? Tá que <laughs> o time dos caras é bom. bom. O nosso é marvado, né? <laughs> ele fala, né? As preleções dele são o máximo. Boa. Conta um pouquinho esse momento desafiador que você acabou passando no ano passado, que eu acredito, a gente não conversou a fundo, mas tenho certeza que ressignificou muita coisa, né? Bastante. É. Bem essa palavra, Isso significou eu estava em Foz, estava num congresso em Foz, né, o Congresso dos Atletas de Cristo. E era o último dia do Congresso. Né, eu estava trabalhando ali no, no Operacional. Então acordei cedo. Um dia antes eu tinha... nós tínhamos feito um jogo. É, depois da noite eu dei uma palestra e daí no outro dia de manhã... Acordei cedinho, tomei um banho voltei a deitar porque estava muito cedo. Depois me levantei de novo para ir tomar café e quando eu levanto, né, escurece a minha vista assim, escurece quase completamente, eu enxergava um funil assim, só para onde eu olhava enxergava. Em volta assim, não conseguia ver ver nada, tudo escuro. E tá, passou ali, nossa, nós tivemos momentos ali bem difíceis aí fui pro café não consegui tomar café me levaram pro hospital passamos o dia todo ali sem saber o que era voltamos para Curitiba no outro dia de manhã meio dia fui pro hospital aqui em Curitiba fui diagnosticado né com AVC tinha tido um AVC isquêmico que pegou boa parte do meu do meu cérebro né perdi perdi um campo importante da visão né que não por incrível que pareça não me limita né mas afetou bastante a minha visão e o meu lado esquerdo, né, que acabo não sentindo. E ali sim bateu um desespero grande. Por que um desespero grande? É, tenho, todos nós temos as nossas crenças e tudo mais. Né? Eu, eu não, não te falo isso com, com humildade mesmo, porque isso não depende de mim, sabe? Incrível. Não depende de mim, mas eu sei para onde vou porque depende de Cristo, não depende de mim. Se depender de mim, eu ia para o inferno, porque é o que eu mereço. Então, tão preocupado com a morte, te digo, eu não estava. Agora eu estava preocupado com a incapacidade que poderia aquilo ali gerar em mim. Né? Meus dois avós faleceram de AVC e eu pensei que ia ficar paralisado de um lado, como meu avô ficou da fala, como minha avó ficou. Eu falei como é que eu vou trabalhar, como é que, como é que vai ser minha vida daqui para frente. É, fiquei com muito medo. E claro que isso me fez valorizar é, coisas simples da vida. Né? Coisas simples. É, como o como o tempo que eu tenho com a minha esposa, com os meus filhos, é, o, o, o estar deslocando de um lado para outro, dentro do carro com a minha família, né? sabendo que aquele momento ali é, é um momento que é essencial, pode alguma coisa acontecer e pode atrapalhar, arruinar tudo isso em qualquer momento, porque nós somos frágeis. Então me fez valorizar muito mais o tempo. Tenho tentado otimizar, acho que essa foi a principal a principal... A área assim, da, da, da minha emoção que ficou muito latente para mim, que é aproveitar as coisas simples. Um bom bate-papo, um grande amigo, estar tá aqui, desprovido de qualquer outro interesse, a não ser crescer ou fazer alguém crescer, aproveitar os, aproveitar os cafés. Os encontros com os amigos, né? aproveitar os momentos com as pessoas que a gente ama. Eu acho que. Acho não, tenho certeza que isso foi algo assim que. É, fez assim na mesa. A minha mesa estava cheia de coisas. Essa aqui é a minha vida e. Só fez assim, ó. jogou tudo fora e deixou. Como é importante o lápis, como é importante o papel, como é importante a caneca, como é importante a mesa. Eu acho que isso daí foi algo assim que, que mudou e mudou bastante, me fez valorizar muito mais a vida. A vida, talvez antes disso eu pensava que era muito mais é, os resultados, aquilo que eu exercia dentro do trabalho que me trazia os frutos, né? Mas há algo muito, mais muito maior e intenso do que isso para ser valorizado. Acredito que essa foi a principal, sabe? Principal mesmo. E, novamente, precisa acontecer algo, muitas vezes, para gente ter esse ponto de inflexão. É, não que estava indo totalmente para caminho errado, mas você Sim. começa a valorizar coisas que você não valorizava, né? Exato. Não, não tem como. É, assim assim, a pessoa mais perfeita que pisou nesse mundo aqui, Antes de ele começar a sua atuação na humanidade, dividir esse mundo antes dele, depois dele, ele não pegou o barco e foi para uma praia linda, maravilhosa e deserta. É, eu não estou falando de religião, estou falando de vida. Mas Jesus, quando foi para começar o trabalho dele aqui nessa terra, ele foi levado para o deserto. O deserto ficou lá muito tempo sem comer, muito tempo sem beber água, foi levado para o deserto e a gente acha que dentro é, de todas as capacidades que a gente possui que a gente vai melhorar com aquilo que é o ideal que a gente cria na nossa cabecinha aqui, na nossa cabeça, sendo que o que vai nos melhorar são os momentos de desafios, são os resultados contrários e lutar para que a gente tenha Outros resultados melhores. Eu acredito que esse é o meu papel como treinador. Pega um pouquinho do Bernardinho aí, né, que ele gosta de falar que ele é um provedor de zona de desconforto. Para os campeões, o desconforto. Eu gosto de usar muito mais a palavra insatisfação. Né? <laughs> insatisfação. O um atleta satisfeito, ele não consegue buscar o que é ideal para ele. Porque o ideal para ele é o quê? Buscar a satisfação vencendo jogos, fazendo grandes jogos, dando caneta. Mas ele só vai conseguir fazer isso se ele for insatisfeito e não satisfeito. Insatisfeito com relação ao quê? Talvez a posição que ele ocupe dentro de campo, talvez a posição que ele ocupe dentro do clube, talvez por treinador não gostar tanto dele, talvez pelo time não conseguir ganhar tantos jogos, talvez por ele não ter uma chuteira boa, talvez por ele ter que ir de ônibus até o treino. É a insatisfação dele. Poxa, eu quero comprar um carro, quero comprar a casa pro meu pai, pra minha mãe. Eu tive uma conversa três semanas atrás que mudou um atleta. Mudou um atleta. Eu estava no carro, esse atleta veio na minha mente, mano. Veio na minha mente, eu falei, poxa, veio na minha mente. Falei, eu vou orar por esse cara. Estou ali no carro recebo a mensagem dele. Meu tão, pode me dar uma carona? <laughs> Nunca me pediu carona, esse atleta. Né? nunca assim não é algo comum né atleta de pedir carona para treinador mandou mensagem dá carona fui passei peguei ele e comecei a contar algumas experiências para ele falei para ele cara como mudou a minha vida quando eu percebi que podia mudar a vida da minha mãe e comecei a falar para ele você tem um potencial incrível mas você não usa todo o seu potencial porque o que que as pessoas entendem como potencial o que eu entendo como potencial é o quê? Se você der o um máximo, você está utilizando o teu potencial. O um máximo, um máximo. E utilizando o teu potencial, você pode chegar no teu talento, que não é um lugar. É um acesso ali uma hora ou outra, que você só chega nele quando dá o um máximo. Mas o um máximo, o um máximo. Suando praticamente sangue. E eu tive essa conversa com ele em 48 quilômetros, que a gente andou, porque eu tive que pegar um desvio que teve um acidente. Ah, foi por isso que ele me pediu carona. Teve acidente indo pro treino, né? a gente andou uma hora e meia juntos e fomos conversando. E eu falei para ele, cara, eu mudei a vida dos meus pais, eu ganhava 60 reais, passei a ganhar muito mais do que isso, indo pro Olímpico do Marcelo. Minha mãe trabalhava de caixa de supermercado, falei para ele, para ela, mãe, sai, sai do mercado, que hoje quem vai cuidar de você sou eu eu falei para ele, você pode fazer isso com a sua mãe, com o seu pai. É claro que aí olhando para um panorama financeiro, mas tentando fazer com que o atleta, ele consiga buscar aquilo que tá acessível para ele. Entende, né? Aquilo que é acessível para ele, porque o menino tinha, tem potencial. Cara, o atleta mudou. Mudou. Não porque eu quis, mas em duas semanas, por aí, se tornar o titular do time. Né? Mas o que, que tocou no coração dele fez ele mudar dessa forma? Foi a insatisfação de como ele vive hoje ou os resultados que ele adquiriu até agora. Né? Não foi se ver satisfeito com tudo que ele possui. Então, a insatisfação do atleta, ela tem que surgir em algum momento da vida dela, sendo provocado pelo treinador. Porque o atleta, ele não vai buscar o processo que seja duro ele vai buscar o processo que seja prazível para ele que seja bom que seja gostoso nenhum atleta gosta de fazer os trabalhos físicos né ainda mais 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 jovem nenhum atleta gosta é, de ter foco o que que é ter foco para mim meu irmão ter foco é você saber dizer não é né? isso que é foco para mim que eu falo para os meus atletas saber dizer não para uma comida a mais que você gostaria de comer não come um horário a mais para ficar para dormir um horário a menos eu quero dormir né? Acordar um pouco mais cedo, é cuidar das coisas simples. E talvez essa insatisfação fez com que esse atleta tomasse a atitude e mudasse completamente. Minha comissão falou: "Meu Deus, como esse atleta mudou?". Né? E aqui na minha cabecinha tá: "Poxa, ele mudou". Porque há algo naquela conversa, não vinda de mim, há algo naquela conversa que encontrou o coração dele, o vazio que estava no coração dele e fez despertar nele uma necessidade junto com a insatisfação. Eu acredito que esse é o ponto inicial de mudança. Né? A gente não transforma uma pessoa com novos hábitos. E isso é o grande erro do atleta também. Poxa, não, esse ano vai ser diferente. Né? As pessoas falam quando viram o ano, é, alguns pulondinha, come sete uvas, esse ano vou todo dia na academia. É, passou dez dias não vai mais porque não são os hábitos que geram novos comportamentos são novos pensamentos que geram novos hábitos e muda o teu comportamento isso é transformação se eu pensar diferente como é que eu vou pensar diferente sendo satisfeito com aquilo que eu tenho então eu acredito que o treinador ele tem que provocar isso no atleta pelo menos eu penso que esse para já é o meu meu trabalho digamos assim incrível eu sou fansastro do Bernardinho ele é eu... fenômeno para mim é o melhor treinador do Brasil. Né? Quando a gente fala treinador, né? Não tô falando treinador de futebol, Sim. mas é o melhor treinador do Brasil. Um treinador nada mais é do que uma pessoa que desenvolve é, o ser humano com base na gestão de pessoas. Perfeito. Né? É, tanto no coletivo quanto no individual. Perfeito. E o Bernardinho, inclusive, tem um podcast dele com o Diego, que foi a estreia do Diego Ribas, que ele fez o... Uhum. O Dez e Faixa foi justamente com o Bernardinho. Já escutei três vezes esse podcast. É sensacional. Eu <laughs> mesmo dele. Ele, não, ele fala muito sobre isso, né? aos campeões e o desconforto. Né? Ele fala demais. É, é um mantra dele, né? Como ele disse. É, e, e ele, ele cita que quando a equipe dele era campeã, o treino era às oito, aí era campeã sete e meia. Era campeã de novo sete horas. E, e essa relação até com o próprio filho, né? Porque o filho, por muitas vezes, era o capitão do time. Ele fala... <laughs> Engraçado ele falando que. Teve... Mais do que isso, né? Desculpe te interromper. Sim. Ele cortou o filho dele da Olimpíada. Uhum. Exatamente. Cara, ele cortou o filho dele. Você tá entendendo isso? Ele cortou o filho dele. Filho dele, que depois se tornou o melhor da posição do mundo. Mas que não teria se tornado se esse corte não tivesse acontecido. Ele falou no podcast que reunindo, reunindo com a comissão técnica. Era nove votos a favor do Bruno ser capitão e um contra. E o contra era dele, justamente. Ele falava, pô, já tem muita pressão nele e tudo mais. Mas ele fala, o Bruno ele tem uma qualidade num ser humano que ele, ele vai ser treinador, ele vai ser treinador muito melhor do que eu. Porque ele tem essa sensibilidade. Mas ele tem uma coisa que é a insatisfação positiva. Você é grato pelo que você tem, mas Exato. insatisfeito porque você quer buscar coisas a mais. Legal. E aí nesse ponto também não é dinheiro, não é nada disso, mas você olha para ele, você fala, rapaz, se esse cara, meu líder. Manda dar uma cabeçada na parede eu dou duas só para garantir, porque ele <laughs> sabe para onde que tá indo, né? Perfeito. Eu não sei para onde que ele tá indo, mas eu quero ir junto com ele. Perfeito. Né? Isso é muito Perfeito. legal. Eu eu acredito muito nisso, sabe, meu irmão, porque é, eu acredito que as pessoas elas podem alcançar seus sonhos né? acredito não estou dizendo aqui que todos podem alcançar aquilo que sonham né Perfeito. É, estou dizendo que aquilo que as pessoas sonham é, pode ser alcançado, mas não da maneira como, como elas desejam eu acredito que isso daí são duas coisas que não não formam da mesma cabeça você pode planejar chegar no teu sonho, mas teu sonho é tal. Mas o caminho não vai ser traçado por você. Porque se for traçado por você, é um caminho de satisfação, alegria, sucesso. É, e, e eu creio que isso daí não está presente naquele que, que consegue construir aquilo que deseja. Rapaz, Pedrão, isso aqui é tudo pergunta ou é comentário? Comentário. Claro. Ah, então tá. É, manguei, oh, o Lepa tá acompanhando aqui, Junto com a gente, sabe tudo, prof. Melhor do Brasil, de acordo com o que fala um campeão. Olha, que isso. Esse é um fenômeno. Né? Ele é demais. Só pro pessoal que tá acompanhando junto com a gente aqui, é, Podem mandar as perguntas. Uh, aí tem jogo amanhã, né? Amanhã. Em casa, jogo em casa? Não, mano? amanhã não tem jogo. Tem, tem o, Amanhã tem trem de manhã e trem na tarde. E tem uma despedida, se quiser ir ver o Marcelo e o Patinho jogada, para ir lá, mano. Na Jonetes. É. O que vai acontecer? Lá vai ter, vai ter um amistoso lá os. É, porque ele, ele, ele mandou no grupo aqui do Mercedes que assumiu o compromisso, não vai poder ir pro jogo amanhã. <laughs> é, aí... Tá gravado, aí, não era para falar. Não, inclusive mandei a mensagem aqui, ó. <laughs> ele falou, amanhã estarei ausente, assumiu o compromisso no mesmo horário do nosso jogo. Não Eu é falei, verdade. amanhã vou de novo então, tá dando brecha, hein, professor. É <laughs> <laughs> É, para quem quiser mandar as perguntas aqui a gente aproveita para poder é, a participação aqui do Milton para poder responder tá é, deixa eu só voltar para trás é, Luan Milton do ó fenômeno Luan Martins do ó se eu conheço bem <laughs> meu filho sim Yuri oficial ó, boa tarde pertinho de mim sou de norte do Paraná moro em Sabáudia. treino em Apucarana no Wolves e em Arapongas, no Laranja Mecânica. Olha que legal. Ah, o Anderson Caetano, esse é fera demais. Milton do O. Olha o Caio, Caio Krieger. Mestre das quatro linhas. Grande Milton do Ó. Esse é parceiro. Esse é parceiro de bastante tempo também. Grande Caio. O mundo do Pedro. Quanto tempo é recomendado permanecer no futsal quando já tem a transição do campo junto? Podcast sensacional. Parabéns por sua dedicação empenho e empenho em tudo. Abraço, Pedro Liniker. Eu, eu, eu não... É igual eu falei, Pedro, não, não dá pra gente seguir um padrão, né? Você tem uma digital única nesse mundo, você é um ser humano único. Então não tem como eu estabelecer daqui sem te conhecer, sem saber como foi a tua formação, quais são as suas qualidades, quais são as tuas virtudes, os seus componentes como atleta, em que caminho você deve seguir. Se eu fizesse isso, né, estaria sendo um pouco sábio. Mas é, cada um tem um caminho a seguir. Né? Isso, isso que é o grande diferencial. Não achar que o nosso caminho de sucesso vai ser o mesmo caminho de outras pessoas. Né, que a gente citou aqui, ou, ou até mesmo o meu. O teu caminho ele vai ser o único, vai ser traçado pela identidade que você possui. Não como jogador, mas como pessoa. É. Eu hoje, o que, o que traça a minha vida, o que traça o meu caminho, é algo muito maior do que eu. E é nisso que eu acredito. É, nós não conseguimos é, objetivar o sonho e, e dizer como exatamente nós vamos chegar lá. E graças a Deus por isso. Mas a gente pode ir entendendo, tendo sensibilidade. É, escutando as pessoas, tendo humildade para ouvir, sendo uma maleável como a água para poder mudar de opinião, né? Principalmente se arrepender caso erre, para que você possa recorrigir tua rota todos os dias se for necessário. Eu acredito muito mais nisso, tá, Pedro, do que é, num caminho certo para a Vitória. Show. E ele complementou aqui a quanto aprendizado, gratidão. Isso, que agradeço. Clara Santos, eu preciso ter uma rotina para ser um atleta? Clara, você precisa ter uma rotina. Né? Você precisa ter uma rotina para reconhecer a sua identidade, né? Isso não só como atleta. Mais de 93% das pessoas no Brasil trabalham com um segmento que não gostam. Isso por quê? Porque elas não, não sabem quem elas são. Né? Eu fui uma dessas pessoas. Então, primeiro você tem que se autoconhecer, né? E não tem como a gente se conhecer é, através de, de ferramentas que nós mesmos possuímos, a não ser escutando as pessoas, a não ser, como acabei de falar para o Pedro, é, sendo maleável em poder não só escutar as opiniões, mas experimentar se realmente aquilo, aquilo está errado no meu caminho ou não, né? mas uma rotina eu eu acredito que a gente precisa ter eu preciso ter rotina sempre sempre precisei é, eu fui treinado assim desde criança né meu pai sempre me acostumou a acordar cedo a tomar café a ir treinar né sempre me acostumou a ter rotina eu se não tenho rotina me causa muito mal né eu tenho rotina nas férias eu tenho rotina quando eu estou viajando com, com a minha esposa... Eu tenho rotina quando não estou trabalhando... Então a rotina... Ela é necessária... Para que a gente possa criar uma identidade... Como ser humano mesmo... Eu costumo falar sobre rotina... Que rotina é brincadeira de gente grande... Brincadeira de gente grande... Que as crianças precisam entender... Que a rotina é o que acaba acontecendo... É, o principal... É, o principal objetivo de um atleta... Uma criança começar no, no mundo do futebol... Ela tá se divertindo, é, aprender a se desenvolver, essa essa parte legal. Só que ela entender que existe rotina. Rotina por quê? Porque precisa ir para a escola cedo, aí precisa ir almoçar, aí volta para casa. Perfeito. Dorme aqueles 30 minutinhos, né? Perfeito. Hábito. Aí vai para treino, quando volta, tem que tomar banho, tem que brincar, tem que fazer as lições, tem que dormir e no outro dia, exatamente a mesma coisa. Exato. Isso que rotina é brincadeira de gente grande. É verdade. É. Rotina, a rotina ela, ela ensina você a respeitar a disciplina, né? Das coisas que você tem que realizar. Rotina ela te ensina a não deixar fazer as coisas para depois, procrastinar, né? Rotina te ensina a ser prudente, né? Rotina ela é vital, acho que para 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 a vida da pessoa. Ó, oh, o Yuri oficial. Ser mãe e pai de atleta é um desafio a cada dia e ouvir essas palavras nos faz nos faz seguir em frente. Obrigado. É isso, que agradeço Yuri? Yuri. Que agradece, Yuri. Que bom que ajudei. Provavelmente foi a mãe que fez a, a mãe ou o pai que fez o comentário. Ah, Mas a é a mãe ou o pai do Yuri. Que bom. É, <laughs> é o Tel Milton, meu filho tem apenas 5 anos e está na base, processo de monitoria e treino de um grande clube série A do Brasil, fico me perguntando se é muito cedo para ele. O que você pensa sobre isso? Eu, eu penso que assim as propostas vão chegando, né? É, principalmente para esses atletas que que cedo acabam acabam se destacando de outros. A vida ela tem que seguir normalmente. Assim como a gente falou com relação à derrota, né? que a derrota não pode fazer com que o ambiente familiar ele seja alterado porque perdeu as vitórias do mesmo jeito é, você não vai mudar toda a tua vida porque um clube grande diz que está é, monitorando o, o seu filho e agora espera lá é, vamos mudar tudo nós vamos viver em função disso até porque isso seria você viver segundo aquilo que você está sentindo, né? que você sente foi gerado através das suas emoções. E as suas emoções são geradas através daquilo que você vê, ouve ou pensa. Então, pera lá, não é real. É seguir a vida, deixar o teu, teu filho viver intensamente com o futebol, se é que ele gosta. E na idade certa as coisas, as coisas vão acontecer. Agora, como pai, como mãe, sim, seguir... Através de uma boa orientação, treinando né, ele emocionalmente, mentalmente, espiritualmente. Para que ele possa estar preparado para isso. Penso. Show. Uh, aqui, aqui no nome está algo1475. Mas ele falou: ó, muito bom o conteúdo do podcast. E bacana ouvir essa trajetória desse grande atleta. Obrigado, 14? 1475. 1475. Obrigado. <laughs> Agora é o Eros11. Mas aqui acho que você conhece. É que tá com a foto do Naruto. <laughs> é, Milton é maravilhoso. Família abençoada. Um abraço. Alan, Gabi, Eros e Tui. Grande, Alan. Conheço. Família maravilhosa. Um beijo pra essa família abençoada. Opa, tem mais aqui. Aqui, ó. Ana, você em algum momento ficou em dúvida em qual time jogar? Tipo, já está em um e foi convidado pra outro? Eu? Olha, nunca aconteceu isso comigo. <laughs> Acho que eu não fui tão bom para que isso acontecesse. É... Aí é duro. Pois é. Ah, não, teve uma vez, lembrei, teve uma vez. Teve uma vez no entre o Botafogo e o Goiás. Eu estava um... há seis meses no Goiás, né? e daí chegou a proposta do, do Botafogo. Na verdade, a Bel Braga estava sumindo o Botafogo, do Rio, e me ligou para. Para que pudesse estar com ele no outro ano. E foi a única vez, assim, que eu lembro, pelo menos, né, que, que eu tive duas equipes para poder escolher para ficar no outro ano. Não, não teve outra outra situação, não, graças a Deus. Arthur Portes, glória a Deus por sua vida, Milton. Arthur, fenômeno, cracás Deus abençoe, meu irmão. E aí o comentário do Lepa? Aí o Algo 1475. É, Excepcional aprendizado, parabéns. E aqui acredito que seja uma empresa. É, obrigado, me ajudou muito. Tá. Essencial e recepção. Mais alguma, Pedrão? Legal, hein? <laughs> Antes da gente encerrar, eu quero pedir uma gentileza. Claro. É. A gente já se conhece há bastante tempo, já conversa Aqui antes de começar a gente estava conversando sobre a ideia da, da trilha, uhum. do futebol como um todo. Você viu a questão do lançamento do livro que nós vamos e... fazer? O lançamento vai ser aqui dia 4 do 9, aqui em Curitiba. 4 do 9? É, vai ser uma segunda-feira, não tem como dizer que tem jogo, <risos> tá? <risos> a gente já sabe disso, né? É, eu queria que você comentasse um pouco do que você acredita, se a gente está no caminho certo, se é isso, se é, é válido, enfim ficar à vontade para falar um pouco claro sobre. que acredito acredito e acredito bastante porque é algo que faz parte muito daquilo que que a gente no Hope trabalha. né nós nós não vemos apesar que essa não é talvez a ideia generalizada dos pais mas nós não vemos os pais é, é, como um time adversário né nós nós vemos os pais sim o futebol não enxerga desse modo né mas o futebol é uma casa nós temos vários cômodos, tem o cômodo do atleta, tem o cômodo dos pais, é um cômodo onde ninguém visita, onde é, ninguém investe para que ali tenha alimento, para que ali cuide, né? para que aquele quarto seja organizado, aquele cômodo seja organizado. E vendo você fazer isso, foi essa analogia que veio na minha mente. desculpa sou meio doidinha, minha cabeça ela, ela trabalha com analogias. né Então, quando. Quando você me mostrou um pouco do material, foi isso que eu pensei. Poxa, é uma casa enorme, né? É uma casa enorme, só que tem aquele, aquela sala de jantar que ninguém janta, que ninguém vai lá e senta. Hoje está sendo ocupado pela trilha de futebol. Então eu te dou os parabéns, não só a você, como a toda a sua equipe. Tafa, que foi meu atleta, parabéns mesmo. Seguem fazendo muito bem o trabalho de vocês. Que eu tenho certeza absoluta, absoluta, que vai gerar resultados, claro que a longo prazo para o futebol brasileiro. É, rapidinho, a grande diferença que eu vejo do futebol de antigamente para o futebol de hoje, eu. Antigamente os meninos jogavam na rua, né? E disse que é por causa disso que se formavam mais craques. Eu não acredito que seja isso, né? O futebol mudou. Os meninos jogavam na rua, os atletas vinham talvez uma questão social é, mais dificultosa do que talvez alguns atletas têm hoje, mas esses atletas tinham um pai e a mãe em casa. Esses atletas. O menino morava na favela, tinha uma dificuldade enorme, mas a família lá estava. Estou falando que o que o pai e a mãe faziam era certo ou errado, né? mas a família lá estava. O que estabelece um atleta é o lar que ele vive. E a trilha do futebol está investindo nisso. Então, eu tenho certeza que os resultados virão, que os frutos virão, não resultados, né? que os frutos virão. Tenham paciência. Tá? A semente está sendo jogada, a árvore está crescendo, as folhas estão ficando bonitas, daqui a pouco ficam mais verdes. E, prontamente, já os frutos estarão aí para vocês poderem saborear. Show de bola. Obrigado, Capaz. coração. Por ter aceitado o convite. É, Prazer, obrigado, eu, mano. Tava, Prazer. deu treino, evoluiu os atletas hoje. Falou: olha, consigo no período da tarde, disponibilizou um tempo para vir aqui fazer esse bate-papo com a gente. Então, obrigado. Pode que ter agradeço, certeza mas... que agregou demais com todo mundo que, que tá acompanhando. Que bom. E é mais uma, uma sementinha aqui plantada pela gente. Pra gente auxiliar todo mundo aí que tá em busca do sonho, tá? Que legal, mano. Obrigado de verdade. Que agradeço. Fenômeno. Você e sua família. Aí, menino. É <laughs> Show, pessoal. Esse foi o TDF Cash, número 28, com o Milton Duó, grande parceiro, foi atleta e hoje trabalha é, como membro de comissão técnica, treinador e principalmente desenvolvendo o ser humano e, e na gestão das pessoas como um todo. né? Obrigado a todo mundo, e é sempre um prazer falar com vocês. Valeu. Cara, você me